look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? E aí, galera, eu tô aqui em Cascais hoje, aqui em Portugal, pertinho de Lisboa. Tô vindo conhecer um pouquinho da região e vamos aproveitar para continuar trocando aquela ideia lá que eu falei no outro vídeo sobre aceitação versus mediocridade, né? Qual o limite dessa linha tênue entre essas duas coisas? Eu acho que de alguma forma eu consegui perceber um padrão nos aprendizados aí que as pessoas passam no momento que elas começam a entender a sua autorresponsabilidade, a sua capacidade de influenciar o meio à sua volta, né? Ou o seu despertar espiritual, ou Satori, né? Como você quiser chamar. No início dessa jornada é comum a gente se deparar com o conceito da aceitação e de entendimento de que tudo tá bem da maneira que está. Que as coisas acontecem em perfeita harmonia. E isso é real, isso é verdade. Mas aceitar as suas circunstâncias e os acontecimentos da sua vida com desapego não é a mesma coisa que viver em indiferença. Tanto faz, se acontecer, se não acontecer. Isso é levar as coisas de uma maneira um pouco medíocre. Na minha jornada de autoconhecimento, eu particularmente passei por isso e foi até muito doloroso depois de perceber, foi até frustrante de perceber. Na minha viagem pelo mundo, quando eu cheguei na Tailândia, na verdade, no meu primeiro mês, eu cheguei cheio de ideias, coisas que eu queria fazer, e um monte de coisas que eu queria construir, projetos pra internet e tudo mais, e tava conhecendo um monte de gente interessante, e ao mesmo tempo, as minhas ações, as minhas atitudes não estavam de acordo com todas as minhas ideias, todas as minhas práticas. Eu tava com direcionamentos, com vontades, ambições de fazer alguma coisa, mas ao mesmo tempo vivendo a vida com... Ah, deixa fluir, o que há de ser, vai de ser. E o lance é que depois que passa o tempo, depois que passou um, dois, três meses e tal, você se sente até frustrado, porque o que você de fato gostaria de fazer, o que você de fato gostaria de conquistar, você nem se moveu naquela direção. Por que uma vida mediana, uma vida medíocre, sem vontades, com indiferença com a vida, por que isso é frustrante? Por que isso é entediante, na verdade? Porque o tempo passa. O tempo passa e aquilo que você está fazendo se torna repetitivo. A forma como você está levando a vida se torna repetitiva. E aí que a gente perde o tesão, perde nossas vontades e, o pior de tudo, perde a nossa compreensão, nosso potencial infinito, cara. A gente tem um potencial de fazer absolutamente o que a gente quiser. E se posso, por que que eu vou me satisfazer com o que está aí? Caraca, eu quero fazer coisas, eu quero construir, eu quero viajar, eu quero poder criar para outras pessoas, eu quero poder contribuir, eu quero poder fazer um milhão de coisas, porque eu vim para cá para me divertir, eu vim para cá no playground da terra e da vida e da realidade para poder aproveitar. Então, amigo, meu tempo é limitado, vai durar ali, sei lá, até os 80 anos, 90 anos, o tempo vai acabar. Então, o que que eu tô fazendo aí para poder aproveitar isso e poder, enfim, extrair o máximo que eu puder dessa dádiva que é a minha vida? Talvez você nunca tenha parado para pensar nisso, mas todos nós temos o presente da vida. O presente de poder estar presente. O presente de poder interagir com outros seres vivos. O presente de poder enxergar a beleza da realidade à nossa volta. De poder conhecer lugares novos, comidas novas. De poder aprender algo novo. De poder crescer. De poder mudar o estilo, mudar a sua forma física. Caraca, a gente tem tantas capacidades, tantos presentes que são parte da vida real, da vida, não necessariamente material, quis dizer, mas da vida 3D, que, cara, se eu não tô aproveitando isso, que diabos que eu tô fazendo aqui? Ah, cara, quer saber? Vamos dar uma volta porque o dia tá bonito e eu não quero só ficar parado aqui no mesmo lugar, não. Que lugar bonito, hein? Fala sério. Eu acho que são duas coisas que podem contribuir pra gente desenvolver essa visão, tanto faz como tanto fez, essa visão medíocre, com a vida e com os nossos desejos. É a preguiça, a própria preguiça mesmo, né? Um dos sete pecados capitais aí não é à toa, porque ela realmente pode acabar com a vida de um ser humano. E dois, o medo de deixar a nossa luz brilhar de verdade, o medo de ser grande. Às vezes a gente não corre atrás dos nossos desejos, dos nossos sonhos, por medo de que eles de fato se tornem reais e que a gente se distancie
do mundo que a gente vive, da nossa zona de conforto. Pular para fora da zona de conforto, né? Sair fora dessa coisa que prende a gente aí e que não deixa a gente crescer, dá medo, e dá medo. Ser diferente dá medo, mas é isso que faz a gente evoluir. Quando nós nos permitimos crescer e brilhar e ser quem a gente é de verdade, que é um ser de infinito potencial, a gente se torna diferente, a gente se destaca, e isso pode amedrontar muita gente. Ser diferente pode gerar um sentimento de não pertencimento a um determinado grupo, um sentimento de exclusão de determinado grupo. E isso pode despertar uma vontade de a gente não querer. Uma vontade inconsciente, não é uma vontade consciente. Da gente não querer caminhar naquela direção, fazer aquilo ali, porque eu quero, eu tô bem aqui onde eu tô com todo mundo aqui, sendo igual a todo mundo, eu tô bem com a maioria. Só que agir dessa maneira é negar a nossa própria grandeza, a nossa própria natureza, que é de um ser multipotencial, de pura luz, que pode fazer o que bem entender nesse mundo. Inclusive crescer, se melhorar, enriquecer, servir de exemplo para outros. Isso aí, galera, isso é uma responsa, isso aí, com grandes poderes vem grandes responsabilidades, e cara, pode ser bem pesado nos ombros de quem carrega essa responsa. Não quer dizer que todos nós tenhamos que ser exemplo para as pessoas ao nosso redor, não, isso acontece por osmose, quer você queira ou não, estamos o tempo todo influenciando um ao outro. E como é que a gente está cuidando da gente, prestando atenção na gente, o bastante, o suficiente, para que o nosso bem-estar, o nosso autocuidado possa refletir as pessoas ao nosso redor. Então, se você tá nessa jornada do autoconhecimento e ressoou com as coisas que eu falei aqui nesse vídeo, cara, se observa. O que que você quer de verdade? O que que você de fato quer? E o que que tá te impedindo de ir atrás? O que que tá te impedindo de fazer? É viajar o mundo? É empreender? É conseguir um amor da sua vida? Namorar? É arrumar um emprego novo? É passar na faculdade? O que que é? Por que que você não tá caminhando nessa direção? É preguiça? É medo de fato conseguir fazer essas coisas? O que que é? A gente tem sim que viver em aceitação, mas é preciso que a gente entenda a dualidade ali, no meio termo, né? O caminho do meio, que é o quanto que é o universo trazendo para mim e o quanto que sou eu me doando para poder construir as coisas que eu desejo. Isso aí é uma linha muito tênue para a gente perceber. Mas auto-observação, meditação, estudo, né? Parar, tirar um dia para você pensar nas coisas que você deseja, um dia ou mais, planejar a sua vida, planejar como é que você se vê daqui no futuro, sabe? Isso te orienta a você se manter alinhado e caminhando na direção do seu propósito, na direção das suas ambições, dos seus desejos. É isso que a gente precisa se lembrar, que muitas vezes a gente esquece. Se essa mensagem fez sentido para você, escreve aqui embaixo nos comentários, que eu quero saber qual que é a sua visão sobre essa relação tênue aí entre aceitação e mediocridade. Compartilha comigo também, que sempre me enriquece. Gratidão. Beleza? Vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço e se joga, cara.